mesmo, não? Não, não, a gente vai ficar mesmo. Ah, entendi. Não, sem problema. Não fica chateada? Não, de forma alguma. Senhoras e senhores, bom dia a todos. Vamos dar início ao nosso evento. Senhoras e senhores, bom dia mais uma vez. Eu queria agradecer, em nome da comissão que está trabalhando para a retomada das atividades da Samarco aqui no Espírito Santo, a todos vocês que estão presentes, que para dar seguimento às atividades que nós estamos realizando, precisamos de um maior apoio da sociedade. E esse evento tem por objetivo isso. Dar conhecimento à população do esforço das empresas para manutenção dos empregos decorrente da crise da Samarco. Dar conhecimento aos governos municipais e estadual a importância da manutenção das atividades industriais na região sul do Espírito Santo. E definir ações para a retomada da Samarco no Estado, visando a sustentabilidade da região. O nosso programa de hoje, ele iniciou com a recepção, vamos ter a palavra do presidente da Câmara de Vereadores aqui, que é o nosso anfitrião, de Anchieta, o representante do prefeito. Em seguida, nós vamos passar as informações relevantes sobre o Estado, sobre o município e a atuação da Samarco. Depois, um vídeo. Teremos depois a palavra do presidente da Associação Empresarial de Anchieta, da CDL de Anchieta, da CDL de Guarapari e da Associação Comercial e Industrial de Cachoeiro de Itapemirim. Teremos a palavra do deputado federal Ivair Melo, que é o da Comissão de Meio Ambiente, que está analisando o assunto Samarco, e vamos encerrar com a palavra do vice-presidente da Federação do Espírito Santo, doutor Gibson Regiane. Eu queria... Esse evento é um esforço muito grande de alguns empresários, que sem ele nós não poderíamos estar aqui. Queria destacar, queria que levantasse o Pixinguinha, o José Costa Lima, Luiz Carlos Nemer, Isaías, da Itamil, o Gilson, da SV, está lá atrás, o Batista, da SB Mineração, e o Antônio Prando, da Conami. Nós temos nos reunido diversas vezes para ver as ações, avaliar o assunto, que é extremamente delicado, mas a sociedade e o meio empresarial não pode ficar acéfalo a ações, deixando que tudo aconteça. Nós temos que atuar. Então, agradeço a vocês por nos apoiar nessas atividades. Eu queria então chamar ao presidente da Câmara de Vereadores, Jocelyn Gonçalves de Jesus, para fazer a saudação inicial como anfitrião da casa. Bom dia a todos e a todas. É um prazer você ver a Associação Empresarial reunido nesse momento para discutir o interesse
da região. Nós temos aqui J.C. Lima, eu quero, através dele, Bixiguinha, cumprimentar a todos, empresariado aqui presente, Luiz Alberto Banesco, quero cumprimentar ele e outros gerentes que estiver aqui presente, vereador Valber, vereadora Merinha, e algum outro vereador que estiver aqui presente também, se sinto cumprimentado. Duval, que está fazendo aí o... vai fazer esse debate. Para nós aqui, é muito interessante que isso aconteça, porque o índice de desemprego na nossa região é muito grande. E pode ainda acontecer maior se essa marca não vir, não voltar a funcionar. Porque em torno dessa marca, vocês sabem a quantidade de empresa que presta esse serviço para essa marca. E se não tiver mais como prestar esse serviço por falta de funcionamento dessa marca, a nossa região vai sofrer muito. Sei, e nós sabemos, que através do Estado do Espírito Santo, a Samarco poderia estar funcionando. Porque a licença da Samarco no Estado, ela não foi cassada. O maior problema nosso é o Estado de Minas Gerais, que cassaram a licença da Samarco, onde produz e emite o processo de transporte através de tubulação de Mariana para o porto aqui em Vitória, aqui em Anchieta. Então nós temos que, junto com esse empresariado que representa a maior classe de funcionário terceirizado e que presta serviço direto e indiretamente a Samarco, para que nós possamos estar unidos de mãos dadas para que também funcione lá em Mariana. Eu vi falar o nome de Ivaí de Mello, ele está aí presente? Está chegando. Então, ele é uma peça muito fundamental, porque ele faz parte da Comissão de Meio Ambiente no Congresso Nacional. Ivaí é um cara que conhece as dificuldades do setor, tanto rural como urbano. É um cara muito dedicado. Nós temos o senador Ricardo Ferraz também, que é um cara dedicado, com mais seus colegas. Eu acho que nós temos que usar a força que nós temos, a união da classe empresarial, população de um modo geral, para que essa marca possa voltar a funcionar. É isso que nós precisamos. E eu quero dar boa-vinda a todos, secretário de Meio Ambiente aqui presente, da Prefeitura, qual quero comentar, o Galbão também aqui presente, a todos que estiverem aqui presente. Nós não temos a presença do nosso prefeito, que deve ter outros compromissos, mas nós temos quem vai representar ele aqui. E a Câmara, através de todos os vereadores, fica à disposição de vocês, por que puder a gente ser útil, nós estamos aí juntos, para repetir mais uma vez que essa marca volta a funcionar. Muito obrigado, um bom dia a todos, um bom trabalho. Muito obrigado, Selém. O Selém também, desde o primeiro momento, esteve junto ao grupo, apoiando e colocando essa casa à disposição. Esse evento é o segundo grande evento que essa comissão realiza. A primeira foi uma campanha com outdoor na região e anúncios em jornais. Essa é a segunda, que é um movimento entre os empresários. Nós temos por objetivo aqui, desse movimento, realizar um terceiro, que seria uma ação política, junto aos políticos, para que eles também apoiem essa iniciativa. Dando sequência, nós gostaríamos de convidar, na ausência do prefeito Marcos Assad, o seu secretário de governo, Marcelo Dalbon, para dar uma palavra de boas-vindas aqui aos presentes. Bom dia a todos e a todas.
É com bastante alegria que a gente recebe as senhoras e senhores aqui no nosso município, né, tanto os nossos conterrâneos quanto os visitantes. Né, justificamos a ausência do prefeito por um compromisso no Tribunal de Contas, do qual ele não conseguiu reprogramar essa agenda, mas, de qualquer forma, trouxe uma mensagem de boas-vindas a cada um de vocês, né, parabenizando também aí as associações empresariais e as CDLs pela iniciativa, né, por essa participação no movimento pró-retorno às atividades da Samarco. Né, então, estamos acompanhados do secretário Naels, que é de Meio Ambiente, né, o secretário de Educação, das Geomar, também está presente. Estamos à disposição de vocês durante todo o evento, né, e gostaríamos de deixar também a nossa participação durante todo esse processo. Enquanto governo municipal, né, o prefeito Marcos tem participado de todas as discussões possíveis, de todas as articulações possíveis. Nós sabemos que não tem receita mágica para resolver essa problemática, né, tanto do ponto de vista técnico, quanto do ponto de vista das questões que implicam aí as contratações das empresas, os funcionários. Mas a conduta que o município procurou adotar foi, desde já, se pronunciar e se posicionar, né, à disposição da Samarco, né, das empresas subcontratadas e parceiras e demais instituições, né, com a qual a Samarco se relaciona. Né, o município entende, né, e eu acho que seria demagógico falar de maneira diferente, que a Samarco ela é fundamental para a economia do município, para a manutenção de emprego e renda, né, assim como outras atividades também são importantes para o município. Né. Existe uma história que eu acho que muita gente já ouviu, que é a história da vaquinha. Né, uma família que tinha uma vaquinha, uma certa vez, né, um padre passou, empurrou a vaquinha do penhasco e aquela família teve que se reinventar a sua maneira de viver, porque toda a dependência da família era daquela vaquinha. Então, a Samarco, ela é uma peça muito importante dentro do município, mas nós estamos voltando o nosso olhar para a diversificação da economia do município, a partir do investimento mais amplo nas atividades de turismo, agricultura, pesca. Então, eu quero dizer assim, que na nossa leitura, né, tudo que for possível fazer, tudo que for possível articular, nós estamos à disposição, o município está à disposição, né, não é fácil a resolutividade, entretanto, a gente já tem observado alguns avanços, né, o prefeito e o Naelson estiveram em Mariana, conversando com a Samarco, conversando com a Secretaria de Meio Ambiente local, né, para que também manifestasse o seu apoio político no que for possível. Assim como já foi comentado também pelo Selen, né, a Câmara tem atuado, já recebeu outras reuniões aqui, né, a Prefeitura também já recebeu outros grupos para conversar. E eu desejo a todos uma ótima reunião, um ótimo fórum, e nos colocamos mais uma vez à disposição no que for necessário. Bom dia a todos. Muito obrigado, Marcelo. Eu queria registrar aqui a presença de algumas pessoas, amigas e ilustres pessoas, o prefeito Carlos Castiglione, de Cachoeira de Itapemirim, por favor, Castiglione, pessoa que eu tenho particular admiração, amigo. Muito obrigado, hein, Castiglione. Do seu secretário de desenvolvimento, Ricardo Coelho, também outro amigo nosso. Ricardo, obrigado. Do nosso prefeito de Conha, também pessoa admirável, doutor João Paganini, obrigado pela presença. Do Manuel Pimenta, meu particular amigo. Manuel, por favor, presidente do Sindifé, deixou seus diversos afazeres para estar conosco aqui. Manuel, por favor. A pessoa que desde o primeiro momento se dispôs a apoiar essa ação em favor da Samarco. A minha amiga Maria Helena, da Rede Gazeta Sul, que está aqui cobrindo o evento, e também diretora do Espírito Santo em Ação na região sul. Maria Helena, é muito importante a vocês da imprensa esse apoio, que nós não temos recurso financeiro para fazer campanhas, mas é em benefício de todos, todos nós ganhamos com isso. Queria agradecer ao Valber Salarini, meu amigo, vereador, sempre em defesa da causa de Anchieta, brilhante, por sinal. O Adson Nogueira, representando o prefeito de Marataízes. E, em especial, queria agradecer a população, os empresários que estão aqui, que nós não conhecemos todos, mas, em especial, aos trabalhadores da Samarco. Vocês tenham certo que nós estamos junto com vocês, tá?
Isto aqui é para vocês. Eu não sei se todos me conhecem, meu nome é Durval Vieira de Freitas. Eu moro no estado há 26 anos. Eu vim para cá para fazer o desenvolvimento da siderúrgica de Tubarão, e o Collor, em 90, acabou com a minha empresa. E eu resolvi ficar aqui e trabalhar para o desenvolvimento do Espírito Santo. Que nada aqui era comprado, não dava oportunidade aos trabalhadores e às empresas locais. Nós criamos um programa e a Samarco foi a minha primeira parceira, em 94, para esse trabalho. Eu tenho uma ligação particular muito forte com a Samarco desde essa época. Atualmente, desde 2012, eu nem contrato a minha empresa tem com a Samarco. Mas eu sou muito grato pela oportunidade que ela me deu, por tudo que nós fizemos e o que ela faz pela sociedade aqui do Estado. Eu cresci muito e hoje, em função desse aprendizado, trabalho em diversos estados brasileiros. No dia 5 de novembro, quando aconteceu o acidente da Samarco, eu estava fora do país. Um filho meu mandou um e-mail. Eu não podia imaginar que a extensão desse acidente. É, sem dúvida alguma, um dos maiores acidentes na área de mineração do Brasil e do mundo. As consequências enormes que nós sabemos. E eu não esperava que fosse desse tamanho. Mas desde que aconteceu, nós temos avaliado como fazer, que nós não podemos, nesse momento, se abater. Nós temos que encontrar uma saída. Eu venho conversando com o Manuel, venho conversando com outros amigos do Movimento Espírito Santo em Ação, e esse grupo de empresários reunido aqui, eu vi um anúncio deles, e vinha o Pixinguinha, meu amigo antigo, falei, Pixinguinha, nós temos que conversar. E tomamos uma atitude de fazer um plano de trabalho, e fazer esse evento para mobilizar e ver se surge a ideia de vocês. Nós não somos dono da verdade. Nós não somos o dono da verdade. Nós queremos juntos encontrar uma saída que respeite a legislação, seja ela ambiental, de segurança, mas que faça voltar o emprego, que faça ter renda para os municípios e para os trabalhadores. Então, esse evento é com essa natureza. Nós vamos estar fazendo uma pesquisa que cada um individualmente coloque sua opinião, para que a gente possa trabalhar com segurança e alcançar o resultado. Eu preparei uma simples apresentação que vocês possam avaliar o que a Samarco representa aqui para nós. Alô, agora tudo bem. Nós vamos falar um pouquinho da Samarco, da região sul, o acidente em Mariana, uma avaliação e a nossa proposta. Para quê? Para que vocês entendam o ambiente onde nós estamos. Nós não podemos ser igual aquele sapinho que o biólogo pegou ele na lagoa, colocou dentro de uma panela e foi esquentando a temperatura e o sapinho ali. E chegou a 100 graus, ferveu e o sapinho morreu. Então, aconteceu o problema, temos uma mudança rápida. Então, nós temos que reagir rapidamente também. E como reagir? Então, para reagir, você tem que saber onde você está e onde você quer chegar. Então, é isso que nós estamos procurando trazer para vocês. A Samarco é uma empresa fundada em 1977, ela tem diversos ativos. Ela tem uma hidrelétrica entre Nova Era e Antônio Dias, a hidrelétrica Gilman Amorim. Ela tem um escritório em Belo Horizonte, toda a sua parte de exploração mineral se encontra nos municípios de Mariana e Ouro Preto, onde é a unidade operacional, e tem aqui no Espírito Santo uma hidrelétrica em Muniz Freire, que eu inclusive participei da atuação nessa hidrelétrica, e as unidades de pelotizações aqui. Quando eu comecei a trabalhar com a Samarco, era só uma pelotização, hoje são quatro. E tem três mineirodutos, essa é a Samarco. A linha do tempo da Samarco aqui, ela começou em 1977. Em 82 ela produzia 3 milhões e 940 mil toneladas de pelota. Em 93, 94, foi quando nós começamos esse trabalho, né, Manuel? Ela iniciou a segunda unidade de pelotização, em 2005 já produzia 14 milhões, em 2008 ela fez a terceira unidade de pelotização, em 2010 já produzindo 23 milhões, em 2014 ela inaugurou sua terceira e mais moderna, nós estamos aqui com o Alfredo da Autotec, pode confirmar isso, uma das mais modernas pelotizações do mundo, não é Alfredo? Essa da Samarco, e produziu já em 2014, 25 milhões de toneladas. Essa é a Samarco no Espírito Santo.
A Samarco, esse terceiro mineroduto e quarta pelotização, essa última unidade feita, ela colocou um mineroduto lá em Mariana, fez o terceiro, um concentrador, fez o terceiro mineroduto e a quarta pelotização. Ela ficou com a capacidade de transportar 33 milhões de toneladas de minério por ano, concentrador, na parte de concentração, 33 milhões, uma capacidade de transportar 44 milhões de toneladas de ferro no seu mineroduto e uma capacidade de produção de 30,5 milhões. Na construção, ela gerou 13 mil empregos e mais 1.100 empregos diretos e indiretos durante a operação. Aumentou a produção em 37%. O que que a Samarco tem aqui no Espírito Santo? É uma capacidade de 30 milhões. Ela é a décima maior empresa exportadora do país. A representação da Samarco, a representatividade dela, não é no Brasil. Ela representa, junto com a Vale, as maiores exportadoras de pelota do mundo. A Samarco tem a melhor qualidade de pelota de vida aos seus trabalhadores, aos seus engenheiros e técnicos do mundo. Ela recebe pela sua pelota cerca de 10 dólares a mais por tonelada pela qualidade do material que ela produz. Ela é uma empresa tecnicamente muito responsável e procura muita inovação. Ela teve em 2004 uma receita operacional de 7,5 bilhões, é a segunda maior receita do estado do Espírito Santo. O número de empregados direto dela aqui é de 1.282. No site deve girar em torno de 2 mil com os terceiros. O investimento dela em 1994, que são os últimos dados que nós temos, foi de 629 milhões de reais. As compras totais realizadas por ela entre 2011 e 2014 foram 3,8 bilhões de reais. E as compras para o projeto de Ubu, a quarta pelotização, foi 1,8 bilhões de reais, sendo que 56% com a empresa do Espírito Santo. Quando nós iniciamos esse trabalho, né, Manuel, nós comprávamos aqui no estado menos de 5%. A Samarco apoiou, nós nos desenvolvemos, as empresas cresceram em função desse trabalho, das oportunidades pela Samarco e chegamos a 56% de participação local. Agora, como é o nosso relacionamento dos fornecedores com a Samarco nessa área de abrangência? A Samarco, ela tem uma capilaridade imensa no estado. Ela tem fornecedores desde o extremo sul até o extremo norte. Nós temos cerca de 1.200 fornecedores no estado, sendo que 23% desses fornecedores têm relacionamento direto e constante com a Samarco. Esses fornecedores, segundo o último levantamento que nós fizemos, que é de 2011, eles empregavam naquela ocasião 5.970 pessoas. Hoje deve ter um número até maior. E eles faturavam cerca de 1 bilhão de reais por ano. Vocês imaginam o que é parar uma empresa dessa para nós? Quantos empregos nós vamos estar aí desmobilizando para isso diretamente? E você não consegue substituí-los imediatamente. Quanto vão se perder de salário, de receita, salários diretos e indiretos? Então o impacto é extremamente grande nesse sentido. Para vocês verem como foi o crescimento com o desenvolvimento da Samarco aqui na região, de 2002 a 2012, o produto interno bruto do município de Anchieta, esse azulzinho aqui, passou de 515 milhões para 5,6 bilhões de reais. Ele teve um aumento de 997%. Em Guarapari, que é uma região de, são os três municípios de influência direta da Samarco, esse PIB passou de 421 para 1.644 bilhão, um aumento de 290%. Em Piúma, que era 57 milhões, passou para 472, um aumento de 719%. Enquanto no Espírito Santo, nesse período, o PIB aumentou 267% e o PIB do Brasil aumentou 220%. Tudo isso muito fortemente impactado pelas operações da Samarco aqui, que é ela que tem sido essa alavancadora. Os números de estabelecimentos industriais e comerciais levantados pela Junta Comercial
Aumentou em Guarapari de 2.456 para 3.353, aumento de 37% novos estabelecimentos criados aqui. Darcy Lugon, meu amigo, que vai falar aqui pela CDL, lá em Guarapari, nos ajudou muito com isso, com a sua equipe. Anchieta, nós passamos de 296 estabelecimentos para 535. Se vocês, nós temos memória curta, mas se alguém voltar no tempo e tiver uma fotografia de Anchieta 10 anos atrás e Anchieta de hoje, nós estamos em outro município. Nós temos esses restaurantes, vocês vão ver como eram, nem tinha um restaurante. Nós não tínhamos como fazer refeição aqui. Roberto, que é meu amigo no início da Mazil, que é um proprietário, lembra disso. Hoje nós temos aqui bons restaurantes, onde você pode fazer refeições com qualidade. E Ipiúma, que é um município que eu particularmente quero ainda ajudar muito, que é um dos mais carentes dos três, tinha 220 estabelecimentos, hoje são 426 estabelecimentos, com aumento de 94%. A receita orçamentária desses municípios, Anchieta passou de 26 milhões para 228 milhões. Guarapari, de 45 milhões para 291. E Ipiúma, de 9 milhões para 55 milhões. Tudo isso impactado muito fortemente pela Samarco. É lógico, não é só a Samarco. Nós tivemos também a unidade de tratamento de gás sul da Petrobras, mas não tanto o relacionamento tão forte com a sociedade como é a da Samarco. E na parte de estoque de emprego, para vocês terem uma ideia, como aumentou a quantidade de emprego? E essa, Castiglione, é a nossa preocupação. É o emprego. É o emprego, que é onde o trabalhador tem a sua renda, vai no comércio comprar, vai fazer a sua despesa, e ele sem isso, o trabalhador tem duas coisas que ele não aceita. É ficar sem uma boa refeição na hora do almoço, eu já aprendi isso, e a outra é ter o seu salário em dia. E ele sem o salário vira o capeta. Que todos nós vivemos, sem dinheiro ninguém vive. Então isso é uma coisa que a gente tem que ter muito cuidado com isso. Então, em Guarapari, nós tivemos um estoque ampliado em 70%. Em Anchieta, em 224, passou de 2.955 para 9.600. E em Ipiúma, de 1.142 para 2.412. Nós tivemos um crescimento de 70% em Guarapari, 224 em Anchieta e 111 em Ipiúma. Agora, para vocês terem uma ideia, o crescimento da população no período, nesses três municípios, foi de 21%. Então, aumentou muito mais emprego do que aumento da população. No estado, 13,5% e no Brasil, 12,3%. Foi um esforço muito grande, o ex-deputado Zé Tassi está aqui conosco, muito obrigado, deputado, pela sua presença. Foi um esforço, está sendo um esforço muito grande que esse investimento trouxe em benefício de todos. Essa é a situação. Agora, o acidente em Mariana, isso é que tem que ficar claro para nós. Nós tivemos um acidente, infelizmente, lamentável, com perdas de vida, que a razão da gente ser é ter vida saudável. Eu estou muito triste com tudo isso, mas nós não podemos parar. Esse acidente lá, queria também registrar que o nosso deputado Evair Melo, nosso amigo, batalhador, está presente já, obrigado, Evair. Esse acidente afetou a parte da barragem que afetou o Rio Doce que chega até Linhares. Mas o nosso mineiro, os três mineirodutos e a operação em Anchieta, seja as quatro pelotizações, o terminal da ponta de Ubu, não foram afetados. Nós temos condições plenas, como disse o vereador Selém, presidente da Câmara, de estar operando. Nós temos um problema na região norte, que vai ser tratado, nós temos convicção de que isso vai ser resolvido. E como é essa situação? Isso aqui, doutor Gibson, é uma coisa que deu uma clareada na minha cabeça e eu passei para o papel. O acidente que ocorreu na Samarco está provocando uma grande crise. E para vocês terem uma ideia, nós fomos a Mariana saber o que estava ocorrendo. O comércio de Mariana está mais movimentado do que antes, porque a Samarco teve que comprar muito na região para abrigar aquelas pessoas, assistir as pessoas, fazer pequenas obras. Momentaneamente, transitoriamente, em Mariana, a crise, infelizmente, está trazendo até alguns ganhos
para os negócios, mas isso vai ser transitório. E para nós trouxe esses prejuízos. Eles estão fazendo uma gestão muito forte da crise, a Samarco tem se disposto a fazer o melhor, dar o melhor, a gente tem acompanhado, tem visto. Pode parecer aqui, gente, que eu estou ganhando dinheiro da Samarco, não tem nada a ver com a Samarco, eu estou aqui pela nossa amizade que eu tenho em benefício de toda uma sociedade. Agora, isso vai gerar uma recuperação socioambiental de valores elevadíssimos. Vocês viram que eles estão pedindo 20 bilhões de reais aos sócios para fazer isso. Rio Doce, são obras, reconstrução de vilas, de casas. Vai dar um investimento violento naquela região. Mas a Samarco tem um ativo que não pode parar. Esse ativo que aqui está, o Antônio Prando, que vive disso, junto com o Isaías da Itamil, se as unidades operacionais se ficarem paradas lá, elas vão ficar enferrujadas, vão acabar e não voltam. Então a Samarco vai ter que dar manutenção nessas unidades, tanto aqui no Espírito Santo como em Minas Gerais. E a nossa unidade aqui no Espírito Santo, nós estamos com a licença paralisada, ela não está suspensa. Elas podem operar normalmente. Então a nossa luta é para que essas unidades voltem a operar. E como fazer isso? Existem possibilidades de trazer minério por barcaça, existe possibilidade de vir minério de terceiro pelo mineroduto, e até a própria Samarco está estudando uma cava que ela tem antiga, de uma mina antiga em Mariana, para usar como rejeito e voltar pelo menos uma ou duas ou três pelotizações. Então é dentro disso que nós estamos trabalhando e queremos apoiar para que isso aconteça. Não sei se todos entenderam bem isso aqui. As coisas têm que ser feitas. Se nós ficarmos parados, ficar igual um Zé Mané parado, o trator vem em cima, passa em cima da gente. Nós temos que atuar, falar, temos que ser proativo. Nós não podemos ser vaquinha de presépio balançando cabeça. Nós precisamos de atitude. E é isso que a gente está buscando aqui. É isso que nós estamos buscando aqui. E o que nós falamos? A Samarco é a segunda maior empresa em receita instalada no Espírito Santo. A paralisação já trouxe grandes prejuízos para as empresas aqui do Estado. Anchieta, atividade industrial, doutor Roberto Paganini, representa 70%. Já está em andamento esse plano que está em aprovação, mas é importante a retomada dessa produção para evitar o desemprego, o desvio dos investimentos, que o empresário que estiver aqui instalado e não tiver negócio, ele vai para fora. Ele não vai deixar o ativo dele parado. Então, nós temos que fazer com que essa marca volte rapidamente e evitar os bolsões de pobreza, como ocorreu na época de São Pedro, lá em Vitória. Porque o desempregado aqui vai começar a fazer coisa errada, e não vai ter dinheiro, vai ficar em subvida, em qualidade muito baixa. Então, essa é a nossa visão. E, por fim, o doutor Gibson, nós estamos fazendo uma proposta para sair dessa imobilidade. Nós temos que procurar o governo do Estado para levar isso, que o governo está numa situação delicada, ele não pode claramente vir a falar porque tem um problema do meio ambiente no norte. Nós temos que mostrar ao governo que são duas coisas distintas. Aqui no sul não tem nada de meio ambiente impactado, tem lá no norte. Tratar as coisas diferentes, as coisas são diferentes, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Então temos que procurar o governo, mostrar isso ao governo e pedir apoio. Agora o governo não vai fazer nada se a sociedade não se manifestar. É essa a opinião que a gente quer da avaliação de vocês, para que essa comissão possa ir lá e falar, olha, a sociedade está buscando a volta da Samarco, queremos encontrar. Depois nós queremos conversar com a Samarco e ver o que, que ela precisa de apoio, que a gente possa junto trabalhar. E também queremos solicitar, não sei se o Band já está em algum representante aqui, nós convidamos. Ah, obrigado. Nós queremos também solicitar ao Band apoio, porque já temos empresas nossas com alguma dificuldade, tem material estocado e contratado pela Samarco, que eles gastaram recurso e não tem como repor e esse material não sai. Então, também quer um entendimento do governo de como um banco do Estado de fomento pode evitar esse prejuízo das empresas nesse sentido. E como fazer isso? Nós queremos, ao final desse evento, sair daqui com uma comissão formada por representantes, sabe, Castiglione, da iniciativa privada e do governo. Que tenhamos uma comissão de 6 pessoas... para que essa comissão possa tomar essas iniciativas. Não é em nome de A, B ou C, é em nome de todos. Porque sozinho
A gente vai mais rápido resolver o meu problema. Eu cheguei ontem à noite em Fortaleza, eu, graças a Deus, eu tenho meus trabalhos, tudo. Mas eu acho que se o conjunto ganha, eu ganho também. Então, nós temos que estar junto nisso. Agora, junto, nós vamos mais longe. Nós somos mais fortes. É isso que a gente quer. Mas não podemos ir todo no governo. Então, é preciso sair daqui uma comissão que possa ir representando todos lá falar com o governo. O nosso objetivo é realizar ações junto ao governo, a Samarco e o Bando, e mantendo todos informados. A gente pode criar até um WhatsApp aí, para informar a todos, quem quiser ter o seu telefone, a gente pode criar uma rede e estar informando as ações a todos de uma forma moderna, apesar de eu ser velho, né? A gente pode fazer de uma forma moderna, inteligente, que todos ficam sabendo de tudo que está se passando. Então é isso que nós estamos vindo aqui. Não existe segredo na vida, é trabalho. E é o apoio de vocês que a gente pode validar essas ações. Eu queria perguntar, que essa apresentação eu fiz, mas os meus amigos me ajudaram. Saber, Pixinguinha, se faltou alguma palavra, Luiz Carlos, Isaías, se vocês querem acrescentar alguma coisa. Está bem, Pixinguinha? Está bem, Luiz Carlos, Isaías? Está bem, Gilson, querido Gilson? Está tudo bem, gente? Então, vou convidar vocês, queria anunciar também que chegou aqui estava vendo o Chamon, presidente do Sindicops, está aqui o grande amigo Chamon, que fomos na China na época da Samarco, né, na época que estava construindo. Chegou também o diretor do Sinduscom, a representatividade. Eu vou convidar vocês, nós fizemos um vídeo que mostra o depoimento dos empresários e da sociedade sobre a situação que nós encontramos. Jorge, por favor, o vídeo. Já trabalha em prol do desenvolvimento calcado em confiáveis políticas de gestão. É importante lembrar que a Samarco não tem poupado esforços e recursos para garantir o atendimento humanitário e a remediação ambiental nos estados de Minas Gerais e Espírito Santo. Economicamente, o estado do Espírito Santo está sofrendo com a paralisação das atividades da Samarco na região sul, concentrado em Anchieta e em seu entorno, os maiores impactos sociais. Em Itaoca, distrito de Cachoeiro de Itapemirim, empresas fornecedoras de insumos minerais desejam o imediato retorno de suas operações comerciais com a Samarco, minimizando assim os impactos da repentina paralisação das atividades. A empresa SB Mineração, localizada no Círio de Girona, Espírito Santo, atuando no setor de moagem de calcário siderúrgico, mantém uma parceria com a empresa Samarco Mineração, fornecendo matéria-prima. Devido ao acidente ocorrido em Mariana, Minas Gerais, tivemos o nosso contrato temporariamente suspenso, a qual gerou uma perda de faturamento em torno de R$1,5 milhão mensal. A SB Mineração se solidariza com as vítimas do acontecido. Em contrapartida, estamos na expectativa do retorno das atividades da Samarco, pois com o fornecimento parado, os impactos são de grande proporção. Até o momento, não realizamos demissões, mas se a Samarco não voltar, será necessário a dispensa de parte dos colaboradores. Nós somos fornecedores da Samarco Mineração, fornecemos calcário siderúrgico, chegamos a fornecer em torno de 15 mil toneladas mês, são cerca de 500 carretas por mês, fora os trabalhos que são executados em função da Samarco na nossa região. Nós temos que comprar matéria-prima. Nessa matéria-prima nós envolvemos cerca de 12 pessoas que extraem pedras e também os transportadores, que são em torno também dos 16 transportadores da Libida. Então a Samarco, com a paralisação da Samarco, ela está causando um prejuízo muito grande para a nossa empresa, como também para toda a região aqui de Itaoca Pedra, onde nós estamos aqui sediados. É quase imensurável o prejuízo que os fornecedores de produtos e serviços da Samarco estão sofrendo devido a essa paralisação. Na região sul aqui, nós somos em torno de uns 392 empresas que forneciam para a Samarco, e cerca de 5.860
empregos indiretos. Então, nós estamos, nesse movimento, tentando mostrar, tanto para a sociedade, como também para o governo, a importância socioeconômica da Samarco. Ela é de maior importância para o Espírito Santo, ela é de maior importância para o sul do estado, e nós estamos sofrendo muito com isso, e precisamos que os governos e as instituições que estão envolvidas nessa cobrança da Samarco entendam o quanto a Samarco é importante também para o país. Precisamos que a Samarco volte a trabalhar. Em Cachoeiro, prestadores de serviço, fornecedores da indústria metal-mecânica e suprimentos em geral também sentem os impactos dessa paralisação. A GSV é uma empresa situada em Cachoeiro, Itapemirim, e também uma das fornecedoras da Samarco, fornecedora de serviços, de transporte e também fornecedora de insumos. Estão com a parceria há muitos anos e podemos constatar nas visitas que fazemos dentro do site de Ubu a preocupação que essa empresa tem com segurança, com meio ambiente e com saúde. Nós precisamos que a Samarco retorne imediatamente. As empresas do sul do estado, e a minha em particular, que é uma pequena empresa, está sofrendo neste momento várias consequências em decorrência da paralisação das suas atividades em Ubu. Esperávamos que ela retornasse em janeiro de 2016, porém isso não aconteceu e já estão pensando seriamente em demitir. A Samarco, para algumas empresas, chega a representar 100% do seu negócio, algumas 30% e outras 50%. E estamos muito preocupados e necessitamos que as instituições, o governo, os políticos em geral, se abracem nesse momento e façam que a empresa retorne às suas atividades. Com certeza, a redução de impostos e desemprego será total. Temos que pedir a todos, a Samarco tem que voltar a funcionar para que não paralise as atividades de todos. A Samarco é uma empresa com quase 40 anos de mercado na região sul do estado do Espírito Santo, possui uma equipe de funcionários qualificada, que sempre visa fazer mais e melhor, agindo sempre de forma transparente, sempre buscando uma relação de confiança, respeito à vida e o desenvolvimento humano e econômico. Portanto, a Samarco precisa continuar produzindo para reparar os danos causados às pessoas, ao meio ambiente e dar continuidade ao desenvolvimento de nossa região sul. A realidade do município de Anchieta, assim como em Guarapari, onde moram funcionários e existem empresas fornecedoras instaladas, está sendo afetado e produz impactos diretos na sociedade. A queda na arrecadação de impostos, a diminuição de ativos circulantes na economia e a evasão das pessoas ligadas às atividades da Samarco podem ser apontadas como principais consequências da paralisação. Eu queria falar um pouquinho da Samarco, que está aqui instalada no nosso município de Anchieta, né? Ela é mariana e o minério Udu traz o minério para ser feita a pelota aqui em Anchieta e aqui é exportado para todo o país, né? Então, a Samarco para nós aqui é muito importante, que ela gera emprego, gera renda. E eu trabalho, já presto Samarco há 25 anos, agora em outubro que vem. Graças a Deus, a gente aprendeu muito, a Samarco nos ensinou muito, né? E hoje, a cadeia de serviço da JC Lima, hoje, uns 60%, 70% é pela Samarco que a gente trabalha. Então, hoje, prejudicou muito aqui a nossa região. Hoje o índice de emprego está muito grande aqui. O outro dia nós estávamos aqui na faixa de 220 funcionários, hoje nós estamos com faixa de uns 80, tudo por falta, por esse problema da Samarco ter acontecido lá em Mariana. Então hoje não só a JC Lima, nossa empresa JC Lima, sim toda a região aqui está sofrendo com esse problema. Então a gente está rezando, a gente está se reunindo para ver se essa,
Samarco volte a funcionar normalmente para poder estar trazendo benefícios para nós, emprego e etc. Isso, a Samarco para nós aqui é muito importante. A Samarco é nossa referência. É impossível pensar em crescimento, em desenvolvimento, em geração de emprego e renda sem mencionar a Samarco. A retomada das operações é a única esperança para o desenvolvimento de nossos negócios, geração de oportunidade, emprego e renda para toda a região sul do Espírito Santo. A rotina de Anchieta, sede da Samarco e cidade moradia de fornecedores, prestadores de serviço e funcionários foi alterada. O impacto pode ser percebido nos setores secundários e terciários da atividade econômica local. Com a paralisação da Samarco, foi notório os reflexos na área da construção civil, especialmente também no comércio, na área que a gente trabalha. Com a paralisação das obras atuais e não início de outras obras novas, o reflexo aqui realmente, do ano passado para cá, foi diretamente impactado com 15% já no início desse ano. E se continuar com essa paralisação, nós vamos ter que repensar, inclusive, a estrutura de funcionários da empresa, porque o impacto realmente já atingiu aqui o comércio. Nós estamos enfrentando aí uma paralisação, inclusive, geral aqui. Nós esperamos que essa paralisação seja temporária e que se resolva logo, inclusive, para a gente poder também repensar nossas atividades. A gente que tem intenção de expandir no município e crescer com as empresas, essa paralisação realmente está freando a gente e a gente também está assim, um pouco apreensivo, um pouco tenso e torcendo de toda forma para que essa Samarco volte a operar. E é necessário que ela volte a operar, porque o comércio local depende da Samarco, porque realmente é um grande parceiro do comércio local. Com a paralisação da Samarco, o nosso movimento caiu bastante. Na época da P4, a gente tinha a gente servia bastante refeição, tanto para a empreiteira quanto para a própria Samarco. Agora caiu uma média de 60%, 70% o movimento aqui no restaurante. E junto com isso, foi caindo geral, né? Porque aí atrapalha a cidade inteira, atrapalha na prefeitura. E aí é uma cadeia, vai afetando geral. Então a gente aqui sentiu bastante, a gente teve que dispensar funcionários. E aí a gente está na expectativa de que isso se resolva logo, porque está difícil se manter. A gente tem tentado diminuir, cortar gastos de todos os lados, mas ainda está bem complicado. Devido ao fechamento dessa marca, que as coisas em Anchieta pioraram muito, com a paralisação das atividades. E aqui no restaurante, por exemplo, a gente chegou a trabalhar aqui na época mais forte dessa marca, ela trabalhando a todo vapor aí, com 20, 22 funcionários, e chegamos agora em novembro, dezembro, trabalhando com 7 funcionários, e chegamos ao ponto de que viu que não era mais viável ficar aqui, e fechamos o restaurante aqui e fomos para outra cidade. Eu considero a Samarco de muita importância para nós aqui, porque ela gera emprego, a partir dos empregos que ela gera, as subsidiárias também geram, nós do comércio também geramos bastante emprego e a falta da Samarco naturalmente vai dar uma queda muito grande no nosso comércio, na nossa arrecadação. Por isso eu acho que a gente tem que dar apoio à Samarco. A nossa venda direta, que é o óleo diesel, que é o carro-chefe, caiu 63%. Em geral, no momento, 30%. Devido a isso, a gente vai ter que reduzir, no mínimo, uns 20% aqui com a nova reestruturação, com a nova realidade, em 20% os funcionários. Mas, além disso, essa paralisação que está acontecendo está afetando toda a cadeia, não só os diretamente ligados, né, aos fornecedores que a gente atende, né, da Samarco, mas também a todos que dependem desse círculo onde o dinheiro faz a circulação. Então, seria de grande importância essa solução de imediato. Que se resolva os problemas, mas que volte a trabalhar. O Sindi Rochas, o Sindifer, Associações Comercial e Industrial de Cachoeiro e Anchieta, a CDL de Anchieta e Guarapari e a Findes, entidades ligadas às empresas da cadeia de fornecimento da Samarco, também estão inseridas no movimento de conscientização sobre a importância do retorno das atividades da mineradora. Acompanhe a Samarco por muito tempo e sede a seriedade com que ela trata especialmente a segurança dos trabalhadores e seu ativo. É uma empresa que representa muito para a economia capixaba
e principalmente para a região sul do estado, onde é decisiva para a vitalidade dos negócios. Nesse momento, tenho a certeza que o melhor é a empresa retomar suas atividades, voltando a gerar demandas que representem oportunidade de negócio no efeito multiplicador de riqueza. Todos perdem com as perdas da Samarco. Sua recuperação é necessária até mesmo para que possa cumprir os compromissos assumidos. Samarco, conte sempre com o apoio do setor metalmecânico do Espírito Santo. Nós não podemos deixar de reconhecer a gravidade do acidente causado pela Samarco, né? O tamanho prejuízo ambiental que nós tivemos. E esse problema não pode ser esquecido, em momento algum. Pelo contrário, a Samarco precisa trabalhar esse prejuízo ambiental que ela causou. Focando o prejuízo econômico aqui na nossa região sul, eu posso frisar que as boageiras tiveram um prejuízo muito grande devido a Samarco ser um grande cliente das boageiras. Nós movimentamos em torno de 50 mil toneladas de pó por mês, somente para Samarco, e isso trouxe um prejuízo muito grande às boageiras. Então houve um prejuízo econômico grande, fora o setor de metal mecânica e outros que trabalham diretamente com a Samarco. Eu acho que é o momento agora de que as questões relacionadas a esse problema da Samarco sejam discutidas de maneira que a Samarco possa voltar a funcionar. Voltar a funcionar, inclusive, para ela reparar o dano ambiental que ela fez. Então ela precisa voltar a produzir, voltar a gerar divisas, dividendos, gerar emprego, gerar renda, para poder cobrir o dano ambiental. Eu acho que é momento de se discutir a volta da Samarco. A Samarco, com toda a sua história registrada nas quase 4 décadas de atividade, tem todo o crédito e a confiança para cumprir com precisão, transparência e rapidez todos os planos por ela traçados. Este material quer registrar as realidades de diversos setores afetados, mostrar toda a inserção e importância da Samarco nessas localidades e ampliar o desejo do pleno funcionamento da mineradora e toda a sua linha de produção industrial, retomando assim a normalidade social e econômica no Sul e em todo o estado do Espírito Santo. Queria agradecer a todos que deram seus depoimentos e a vocês aqui que estão dando esse apoio. Queria registrar também a presença dos vereadores de Anchieta. Merinha, Robinho, Tereza, Guilhermando, Giovanni. Que é Giovanni? Deu a saída. Carlinho, obrigado a todos vocês. Também registrar a presença do Wesley Mendes, vice-presidente da Federação da Agricultura. Obrigado, hein, Wesley. E do Cantídio, diretor do Sinduscom de Vitória. Também a presença da imprensa Aqui Notícias, Folha Vitória, Rede Gazeta, TV Gazeta Sul, Portal 27, TV Guarapari, Correio Capixaba, Zero Hora, Navegador, Notícias e Negócios, Litoral Sul Capixaba, Espírito Santo Agora e TV Vitória. Muito obrigado a vocês por estarem conscientes desse nosso esforço. Nós vamos estar distribuindo para vocês uma pesquisa, enquanto vamos ter as falas seguintes, que vocês respondam, que é importante para a gente tabular e levar números para o governo e para Samarco desse apoio. Eu queria chamar agora, como palavra das entidades, o representante da Associação Empresarial de Anchieta, Hudson Brunoro, para fazer o seu pronunciamento.
Bom dia a todos. Em nome da Associação Empresarial de Anchieta, a gente gostaria de agradecer aos idealizadores desse evento e dizer aqui algumas palavras das dificuldades que o empresariado local de Anchieta tem passado por esse momento. Na realidade, o Durval fez parte, né, há uns 10 anos atrás, né, Durval, do Plano de Desenvolvimento de Fornecedores, e naquele momento, o empresariado local de Anchieta participava, tinha um mínimo percentual daquelas empresas que conseguiam prestar serviço para Samarco. E com todo aquele trabalho que foi desenvolvido ali, realmente nós conseguimos alavancar, várias empresas conseguiram se estruturar, conseguiram crescer, conseguiram ali estar prontas para prestar serviço a Samarco. Coisa que até então nós víamos cidades vizinhas prestando esse serviço ali. E no decorrer desse tempo, essas empresas elas foram preparadas, cresceram e, infelizmente, na nossa região, principalmente em Anchieta, nós não nos preparamos para um momento sem a Samarco. Hoje, nós, daqui a uns dias, nós vamos completar aí quase 3 meses da paralisação e, como nós vimos aqui em vários depoimentos dos empresários, inclusive alguns deles já fecharam, já encerraram as atividades, e então é muito preocupante, porque tudo girou durante esse tempo em torno da Samarco. Então nós até aproveitamos aqui as lideranças políticas para que se atentem ainda mais a essa questão, porque Anchieta tem várias riquezas. Nós temos aí o turismo que precisa ser explorado, temos a agricultura, nós temos diversas situações que podem ser feitas. De 5 de novembro para cá, o que nós temos visto no dia a dia em Anchieta, parece que você está vivendo um eterno velório. Você anda pelas ruas da cidade, o que você vê é nada. Realmente, aquele fluxo que nós estávamos acostumados, nós não temos mais visto aqui. E a Samarco trouxe, no decorrer desse tempo, diversos projetos sociais, né, através do seu termo de conduta, nas comunidades, e hoje fica ainda mais claro para a gente o quanto que a Samarco fez pelo nosso município, né, através de várias ações, que trouxe muita importância para a gente. E queria cumprimentar os associados da Associação de Empresários e dizer a todos os demais empresários que nós temos feito um trabalho em prol de que a Samarco retorne às suas atividades, pois a Anchieta ficou mais claro do que nunca. Precisa da Samarco para que as coisas voltem ao normal, para que as coisas voltem aí a funcionar de forma tranquila. Obrigado pela palavra. Muito obrigado, hein, Hudson. Parabéns. O Hudson aqui me fez lembrar uma máxima que eu tenho, sabe, Gibson? Eu uso sempre na abertura das minhas palestras uma coisa, que a minha felicidade não é pelo dinheiro. Eu tenho 3 caminhos para buscar a felicidade. Um é eu ensinar o que eu sei, não adianta eu querer levar para baixo da terra isso, né? Eu acho que eu tenho que transmitir e dividir isso. Segundo é praticar o que eu ensino. E por fim é perguntar o que eu ignoro. Quando eu vejo um depoimento dele, um jovem usando técnicas modernas para ler seu discurso, que ele leu no iPhone, né? Dizendo que a gente colaborou com um pouquinho disso, é tudo para mim, tá? Obrigado. Eu queria convidar o Vinícius Alcântara, presidente da CDL de Anchieta. Você vê que nós estamos surgindo novos líderes aí, Manel. Que bom, né? Ainda bem. Bom dia a todos. É com muita alegria que a gente vê o plenário cheio, porque a gente tem mobilizado já, junto com a população, junto com a sociedade, junto com funcionários. Então, a gente fica muito satisfeito. Sou da cidade desde que nasci, então muitos já me conhecem. Meu nome é Vinícius, eu estou como presidente da CDL, represento hoje os comerciantes. Também sou empresário e atuo de forma indireta para a Samarco. Hoje eu presto serviço para o nosso amigo Luiz Carlos da Mibita.
para o Batista também há muitos anos, a nossa empresa presta serviço para eles. Só que hoje, nas minhas pequenas palavras, a gente vai falar sobre o comércio. O comércio local tem sido, de forma também direta, muito afetado. A gente teve não só demissões, mas teve falta de contratação esse final de ano. E os comerciantes estão assustados. Assustados porque, com a paralisação da Samarco, e a gente vive uma cadeia produtiva, onde eu presto serviço para algumas empresas, e nessa prestação de serviço eu gero recursos e pago meus funcionários, e assim essa cadeia vai sendo movimentada. E o comércio hoje tem sofrido muito. Então a gente tem feito várias iniciativas, já fizemos algumas. Eu estou vendo o Valber aqui na frente, a gente estava junto naquela manifestação na Praia Grande. Vamos fazer outra, até temos sido convidados também para estar à frente. Vamos fazer outra agora dia 20 de fevereiro. E queremos mostrar para a Samarco e mostrar para o Estado que nós estamos, para a Samarco, com solidariedade pelo que aconteceu. Sabemos que há responsabilidades a ser cumpridas por ela, não estamos negando isso. Mas queremos dizer também para a sociedade e para o governo que a gente precisa, a sociedade empresarial está dizendo que precisa dessa marca em Anchieta. O país está, e os jornalistas no país têm batido muito nessa marca, a gente tem visto isso, eu acompanho os grandes jornais, mas a gente tem visto que a gente precisa. O Hudson falou a respeito de algumas empresas que têm fechado, e eu tenho certeza que na maioria dos empresários aqui, muitos já demitiram. A gente é uma microempresa e já tem demitido funcionários também. A gente tem visto a dificuldade que está sendo, e o reflexo de imediato para uma empresa, quando tem o que aconteceu, é demissão. Infelizmente, não tem como. E eu parabenizo a Samarco, porque ela não tem feito isso. E os funcionários estão aqui, na grande maioria são beneficiados, porque ainda têm seus empregos. Mas eu estava conversando com o TEI, meu amigo Fernando também, e a gente não sabe até quando vai isso. Então, por isso que a gente pede para que o governo se sensibilize e que esteja junto nessa comissão que vai ser formada. A gente precisa dessa marca funcionando, direta e indiretamente, para a sociedade e para os empresários locais. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, hein, Vinícius. Em seguida, eu queria convidar o meu amigo Darcy Lugon, que é o vice-presidente da Câmara de Engenharia e Logística de Guarapari. Darcy é empresário em Guarapari. E fez um belo trabalho quando presidente, continua agora vice-presidente. Bom dia a todos. É difícil você ficar, depois de tudo que foi falado, de todos os números que foram apresentados, eu queria dizer aqui a importância dessa marca para o nosso município, mas eu queria direcionar minha fala para outra coisa. Sou um varejista, estou sendo extremamente afetado, né? Eu tenho uma loja que tem 20 anos em Guarapari, eu vivi as épocas áureas das construções, de como que isso é importância disso para o comércio local, uma coisa, acho que aqui é falar, repetir o que já foi extremamente bem falado. Eu não sou de Anchieta, né? Mas eu sou de Guarapari, apesar de não ter nascido lá, mas me sinto muito ferido com esse bombardeio da imprensa. Acho que todo mundo se sente um pouco... Todo mundo tem um pouco de orgulho, um pouco de assim, extremamente orgulhoso de uma empresa do porte de Massamarco. E uma coisa importante que o CDL fez foi se posicionar. Que no auge daquela situação, o CDL foi uma das primeiras entidades, o CDL de Guarapari, a estampar em outdoors, né, de Guarapari, região, a importância, a solidariedade com a importância daquela empresa. Então, assim, mas assim, isso que aconteceu, que vidas se foram, é lamentável, ninguém aqui diminui a importância disso, o acidente ambiental, o acidente que aconteceu, uma das melhores empresas, imagine, né? A Samarco é uma das melhores empresas do Brasil e aconteceu isso. E tem dois sócios que têm condição de custear tudo isso. Imagine se fosse, desculpa aqui, uma empresa do Eike Batista, uma própria ArcelorMittal, como que seria? Nós temos dois sócios que têm condição de arcar isso.
né, das duas maiores empresas do mundo que tem condição de fazer isso. Então, assim, por que matar isso? Por que, além dessas 20 ou 19 pessoas, esse acidente de uma proporção... Nós vamos matar muito mais gente. Né? Assim, se a gente não se unir, não se prestar essa solidariedade, o efeito multiplicador de uma Samarco não funcionando, não... muito mais devastador. Então, aqui, eu sou um representante de uma entidade de um município que é extremamente dependente da Samarco. Não somos tão dependentes quanto a Anchieta, mas somos extremamente dependentes também. O varejo, as faculdades, tem turmas e mais turmas de faculdade que são formadas por alunos da Samarco, que tem Guarapari porque a Samarco existe. Hoje, realmente, Guarapari virou um polo que deve muito à empresa como a Samar. Então, é importante o seguinte, eu quero saudar aqui o Durval e todas as pessoas que fizeram isso, porque é importante nós nos posicionarmos, nós colocarmos a cara na frente, nós apoiamos, nós precisamos dessa empresa voltar a operar, porque a tragédia, se foi grande, se o acidente foi grande, ele vai ser muito pior. Então, realmente é importante se mensurar isso, é importante a sociedade... né, botar sua cara e falar, nós apoiamos, nós não estamos tapando os olhos, nem estamos diminuindo o que aconteceu. Mas se essa empresa não voltar, o acidente, a consequência disso vai ser catastrófica. Então, assim, quero dar o nosso apoio à entidade, à CDL de Guarapari, vai estar à frente, conte conosco, porque a gente sabe... a importância disso. Né? A gente já passa por um momento crítico, por erros cometidos, né? Politicamente, não cabe a mim falar isso aqui agora. Né? Então, assim, tem coisas que a gente não consegue mudar, mas tem coisas que a gente consegue mudar, que eu acho que é o que nós estamos fazendo aqui. Iniciativas como essa de hoje é uma iniciativa clara para não ficar, como foi dito aqui, vaquinha de presépio, né? Concordando e... então, assim... A CDL de Guarapari está participando e vamos conseguir. Acho que com essas pessoas aqui unidas é uma boa contribuição para que ela volte a operar. Muito obrigado. Bom dia a todos. Obrigado, ainda assim. Valeu. Encerrando a fala das entidades, eu convidaria o Pedro Sandrini, presidente da Associação Comercial e Industrial de Cachoeiro de Itapemirim, para fazer uso da palavra. Bom dia a todos. Antes de qualquer coisa, eu queria parabenizar a organização desse evento, a atitude de iniciar um movimento nesse tamanho e com a parte mais importante, que é a intenção. Talvez alguns dos senhores poderiam me perguntar por que a Associação Comercial de Cachoeiro Itapemirim se encontra num evento como este. Com certeza não foi essa marca que nos convidou, e sim o evento. A CIS ela tem algumas vocações como entidade de associação comercial, industrial e serviço, diferenciada de alguns municípios, talvez. A CIS ela se preocupa demasiadamente com seu associado, viu, Duval? E nessa preocupação, ela não se restringe apenas ao seu espaço físico, mas tudo aquilo que envolve o associado de maneira geral. E muitas brigas que compramos, muitas vezes, nem associado o empresário é. Mas o que envolve atrás disso tudo? Nós temos uma sociedade, temos pessoas que dependem de algumas empresas, de outras ações. Hoje, por exemplo, a Assis está envolvida num projeto dentro do Estado, trabalhando junto ao governo do Estado, na redução de imposto de medicamento. Estamos tendo apoio da classe política, da classe empresarial, estamos sendo recebidos pelo governo. Eu tenho certeza que alguns de vocês conhecem algum medicamento chamado de pirona, captopril. Pois é, esses medicamentos estão com imposto acima de 300%. Produto, o imposto custa 3 vezes mais que o produto. Então, é isso, a Associação Comercial briga. Então, por que estamos aqui hoje? Não estamos aqui hoje para brigar pela Samarco. Todo mundo aqui já disse, já foi mostrado o que a Samarco representa.
mas estamos aqui para brigar porque a sociedade quer, a sociedade precisa. Esse é o movimento principal. E a Samarco só volta a funcionar se a sociedade quiser que ela volte. Então, o primeiro passo é a sociedade. Esse movimento, quando eu parabenizei esse movimento que está sendo feito, está sendo organizado e muito bem organizado, é exatamente para isso. É mostrar para a própria sociedade a dificuldade que ela vai passar com esse caminho que foi tomado, com as decisões que estão sendo tomadas. Atrás disso tudo, vem uma questão. Ser empresário num país como o Brasil é mais do que uma ação de trabalho, é uma aventura. Porque você tem muitas dificuldades para gerar uma empresa, não só no quesito ambiental, no quesito de impostos, trabalhistas, são muitas coisas. Muitas coisas não estão programadas, muitas coisas não tem como programar. O que aconteceu, você poderia, por gentileza, colocar a Mariana aqui para a gente, aquela, a tubulação Mariana, essa, volta, por favor, essa aí, não, tem uma outra, a outra. Sim. Tem outro para frente, não? É do acidente, pode ser do acidente. Essa aí, está ótimo. Então, aqui, nós estamos dividindo o que de fato aconteceu. A Samarco cometeu um crime ambiental sem precedentes, isso a gente não tem como negar. Mas, ao mesmo tempo, também, em momento algum, a Samarco deu as costas para o que aconteceu. Ela está aí, encarando e assumindo as suas responsabilidades. E o que precisamos trabalhar é exatamente isso, é para entender que a empresa realmente ela não teve como segurar. Teve culpa? Teve culpa. Está assumindo a sua culpa? Está assumindo a sua culpa. No momento aqui, em matéria de dor, de lástima, quem mais sofre é quem está ali, ó. É quem perdeu vidas, é o que foi destruído. Nós, por exemplo, aqui... Nós estamos passando por uma dificuldade financeira em decorrência de uma ação punitiva sem o reflexo de que isso está causando de fato, é o que eu disse primeiro, a sociedade. Digamos que um pai de família cometa um crime. Nós vamos dizimar aquela família, vamos acabar com ela? Porque ele cometeu um crime? E é o que está acontecendo aqui. E esse movimento, para ter sucesso, volto a dizer para os senhores, é um movimento que tem que se conscientizar a sociedade do que realmente isso representa na sociedade. Qual o dano que isso traz à sociedade? Falaram aqui da imprensa. A imprensa está fazendo o papel dela. Houve um crime ambiental, destruiu, morreu pessoas. O que, que tem que ser feito agora? Mostrar para a imprensa um outro lado. E para isso que eu digo, esse movimento ele tem essa função. A imprensa só passa... Só noticializa, só transmite aquilo que a população, a sociedade quer ver. Se não tiver interesse para a sociedade, ela não vai transmitir. Não é isso, Maria Helena? Então, gente, de maneira nenhuma nós podemos deixar de dizer que o crime aconteceu, o crime está aí. O que a gente precisa trabalhar, e aí quanto ao movimento, é exatamente para quê? A imprensa está aqui hoje. A imprensa está aqui. Por que a imprensa está aqui? Porque existe um interesse em estar mostrando o que de fato está acontecendo. E se o fato está acontecendo, nós temos a obrigação de mostrar para a imprensa o que o empresariado pode trazer para a sociedade. E vamos esquecer essa palavra de que nós estamos com prejuízo, com isso aqui. Prejuízo é dinheiro. Vamos esquecer o dinheiro é a ponta da coisa. Vamos lembrar que existe uma sociedade por trás disso tudo. Então, o objetivo hoje... É aproveitar a imprensa que está aqui e mostrar para eles qual é, o que o empresário faz para a sociedade, o que ele produz, o que de fato faz bem ou mal para a sociedade. Essa é a oportunidade. E outra questão, acionista. Se tudo isso a sociedade quiser, acionista não tem a menor dificuldade de voltar a investir nessa marca. Investir numa empresa que é a segunda maior em captação de imposto do Estado. Investir numa das 10 maiores empresas do país em exportação. Todo acionista não vai ter dificuldade de fazer aporte. Aquele que fizer menos vai receber menos depois. O dinheiro vai, o dinheiro volta. Cabe a cada um. E, por outro lado, voltando,
Quando a gente fala do governo, o governo está fazendo sua ação, ação punitiva. Agora é a hora de buscar o quê? Buscar o governo, buscar as ações, para mostrar para ele também que existe um outro lado. Mas isso só se faz quando se organiza e se busca. E mesma coisa tem a questão do meio ambiente. Hoje o meio ambiente é tudo. Infelizmente, o crime foi ambiental. E crime ambiental, toda a sociedade se revolta. Então, eu volto a dizer, a imprensa está fazendo o papel dela. Ela se revolta porque o meio ambiente, hoje, é o que há de mais sagrado. O Brasil tem uma vocação. O Brasil tem a maior floresta do mundo. O mundo não cuidou do seu meio ambiente. Salvou para o Brasil. Nós estamos pagando um preço altíssimo, muito alto, com relação ao meio ambiente. O deputado Evaí estava aqui, que eu não estou vendo ele mais. Cadê ele? Ah, pois é. Desculpa, deputado. O deputado tem uma importância fenomenal. Ele é responsável pela Comissão de Meio Ambiente, não é isso, deputado? Agora, existem muitas leis voltadas ao meio ambiente que elas também precisam ser corrigidas. Agora, como que se corrige? Com uma sociedade unida, que busca exatamente aquilo que precisa ser feito. Não adianta dizer que tal crime ambiental ou tal coisa é um crime de tamanho A, B ou C, se a sociedade também não se une e vai lá atrás dos seus deputados e diz, olha, precisamos mudar isso. Por que, que eu estou tocando nesse assunto? Porque a maioria das empresas que prestam serviço para Samarco vivem à margem do meio ambiente. Elas lidam com minério, elas lidam com metal mecânico, são coisas ligadas diretamente ao meio ambiente. Então, todas essas empresas estão voltadas para a mesma coisa. Aproveitando, vamos trabalhar essa coisa para poder mudar algumas ações voltadas ao meio ambiente. Então, gente, sucesso. E eu volto a dizer, tudo depende da sociedade a qual nós vivemos. Muito obrigado. Muito obrigado, Pedro. Valeu. Eu queria registrar aqui a presença do CREA, através do engenheiro Ailton Barros, da Inspetoria de Guarapari. Obrigado, hein, Ailton, pela presença. E convidaria agora, em seguida, o nosso deputado Evaí Melo, deputado federal, que faz parte da Comissão de Meio Ambiente, vem da área agrícola do Estado, um belo trabalho no Estado, reconhecido por todos, luta pelo Estado. Eu sou muito querida. Vai, obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. Já que você fez a brincadeira, vou fazer o passado e o futuro. Eu vou usar o iPhone e vou usar uma anotaçãozinha também. Aí eu atendo a todos os presentes. Gente, uma alegria muito grande estar com vocês nessa manhã de sexta-feira. De certa forma, apresentar os cativos de eu ter chegado atrasado. O deputado também tem filho, né? Eu estava vindo com a família. A minha filha passou mal, eu tive que retornar o caminho. E, infelizmente, a gente constrói, a gente vai aprendendo a construir as coisas. Né? Gente, uma sexta-feira, 8 horas da manhã, uma concessionária, não é da 101, é da 262, contratada, começa a fazer manutenção numa pista, numa BR federal, numa sexta-feira de manhã, em pleno verão. Seu sujeito tem que ser problema mental para fazer um negócio desse. Assim, é um negócio... Pessoal, é carreta querendo passar, e lá tinha aquelas carretas do Vale do Aço subindo, turistas chegando e descendo, e iniciando a manutenção numa pista federal, numa sexta-feira de manhã, na conturbada 262. Mas que bom que eu vi o problema, eu estive no problema. Né? Daqui a pouco eu vou postar o problema, vou tomar porrada, mas isso mostra um pouco da minha... Eu estou usando essa manhã para chegar aqui em Anchieta, né, de um pouco da minha, Durval, um pouco da minha visão e da minha experiência. Eu sou um deputado estreante, né, na vida política, eu nunca tive mandato, então eu sou estreante, sou o menor aprendiz, mas como já passou quase um ano, já deixei a barba crescer para parecer um pouco mais, né, um pouco mais cascudo. Mas assim... E a gente vai construindo, tendo conhecimento, tendo informação, né, isso vai aumentando a responsabilidade e também vai te dando um pouco mais, até um pouco mais de coragem, de postura, para você exercer o papel que é esperado de cada um de nós. O primeiro ponto importante, até para mim conversar com vocês, né, da construção do papel do parlamento, né, e depois encerrando a conversa com vocês,
quero saudar aqui, né, os vereadores presentes, todos os vereadores que estão aqui, representantes de outros parlamentares. Não estava aqui, mas quero agradecer ao presidente que disse que fez uma menção ao meu nome na abertura. Parlamentar não deve ser torcedor de executivo. Isso é um ponto importante para a construção do país democrático. No ambiente político que está aí, que repercute na economia, a economia estava vivendo os seus momentos mundiais aí, de reflexão, vou dizer assim, né? A política ajudou a atrapalhar muito bem isso. E, no caso brasileiro, o parlamento ter se comportado ao longo da história como torcedor do executivo levou esse caos que está aí. Isso tem muita postura. Eu frequento a praia, quando o povo de Cachoeiro deixa, eu vou a Marataízes, né? Mas quando o povo de Castelo e Venda Nova libera um pouquinho, eu passo em Iriri também, né? Vou fazer uma média com todo mundo, não vou brigar com ninguém aqui. Mas quando a maré está alta, né, me permite aqui conversar um pouco com vocês sobre praia, quando a maré está alta, todo mundo vai para a água, porque a barriga não aparece, está tudo bonito, a água está batendo aqui, está todo mundo bem dentro da água, sorrindo, beleza. Me permite a expressão aqui que a gente usa muito. Mas é quando a maré abaixa que você vê quem está pelado. A maré abaixou, meu filho, a barriga aparece, a bunda aparece, o silicone aparece, a gordurinha aparece, aquela cuequinha sua de praia que não está mais na moda aparece, o sutiã que era antigo aparece, né? Biquíni aparece. Então, quando a maré abaixa, que você percebe quem realmente estava preparado para poder dar um passo à frente. E nós somos iludidos no Brasil que a nossa maré é sempre alta, nós não fomos preparados para enfrentar os grandes desafios. Os grandes desafios. Tanto os desafios da economia, os desafios da política, e desafios como esse, né, que nós estamos vivendo agora, talvez um dos grandes desafios da economia e da política brasileira. Isso é um grande desafio. Ninguém de nós, alguém disse aqui, acho que o menino de Guarapari que disse aqui, da associação, né, nós nos preparamos para tal impacto, porque a maré estava boa. Né? Eu conversei hoje de manhã com o prefeito de Mariana, eu tenho conversado muito com ele, inclusive eu estou fazendo um esforço, Maria Helena, para trazê-la ao Espírito Santo. Estive ontem pessoalmente com o nosso governador, já tratado no final de ano, e ontem tratei com ele de novo. Precisamos trazer o prefeito de Mariana aqui, fizemos audiência aqui na Câmara, aqui em Anchieta, porque de certa forma Mariana e Anchieta têm uma Samarco dependência, fruto de uma combinação de fatores também, isso não tem culpados, não tem projeto, ou seja, mas precisamos trazer o prefeito de Mariana aqui para conversar com Anchieta tem que conversar com Mariana, porque em tese são duas cidades que têm o impacto, né, monstruoso devido a essas paralisações. Mas, para entrar propriamente no assunto, eu quero me pautar aqui na Comissão de Parlamento. Primeiro, foi posto muito bem claro aqui, quero saudar o CREA, que está presente aqui, estou vendo inúmeros amigos do CREA aqui. Primeiro, assim, a questão Mariana, barragem, nós precisamos de punição exemplar para quem foi, para quem tem responsabilidade. Isso é coisa do Brasil. E nós não gostamos disso, nem na política. Trato isso como a política. Se o Brasil fosse um país de punição exemplar, se a punição fosse certa, o Moro tem dito isso muito, né, se nós tivéssemos certeza da punição, principalmente na política, muitas das coisas que aconteceram não teriam acontecido. Então, na cama. O Eduardo Cunha corta a fala lá, gente. Já estou jogando essa brincadeira. Então, assim, para tratar da questão ambiental, eu como cidadão e todos nós como brasileiros precisamos de punição exemplar. Aquilo é responsabilidade técnica, naturalmente responsabilidade técnica, para que as coisas fiquem devidamente esclarecidas e que isso seja uma grande lição para não tratar disso. Pautando esse assunto, que está bem posto e está bem exemplar,
governo, e quando eu falar governo aqui, eu estou tratando do Estado, né? Não estou falando aqui de governo federal, governo estadual, ou seja, estou falando do Estado. O Estado está sendo muito covarde, o governo está sendo muito covarde, mas não é pouco não, é muito covarde, com todos nós, não é com a Samarco, com os funcionários direto, com os 1.200 prestadores de serviço, não. O governo está sendo muito covarde. Não é pouco, é muito. Porque essa é uma prática dos nossos governos, ao longo da história, não estou falando aqui de, tipo assim, de Dilma e de governo estadual, não. Ao longo da história, o governo é covarde. O governo não tem coragem de assumir responsabilidade. Delega responsabilidade, constrói um Estado de direito que só te dá obrigação e o governo não topa com você o desafio. Porque quer fazer investimento às custas do que arrecada, mas não constrói uma inteligência capaz de produzir um investimento para que o setor possa rodar e aí o governo se beneficiar do ganho de todos e não só do ganho que o governo pensa. Então, assim, o governo está sendo covarde, Tasso. Você que tem uma experiência muito grande do nosso governo. Por que eu digo isso? Por que o governo está sendo covarde? Vou dar um exemplo por que o governo está sendo covarde. Governo federal, que é a minha instância, né? Eu estou na competência de parlamento deputado federal. Alguns exemplos que nós temos que ficar esperto. A presidenta foi acompanhar aí, pegou o helicóptero, acompanhou, fez um gesto bacana, importante. Demorou. Se o parlamento não cobre dela, se os governos estaduais não cobrem dela, não sei se ela teria essa atitude, mas teve essa atitude. Ela fez a visita. Estou falando de governo, estou sendo exemplos de caso. A presidenta foi acompanhar. A ministra do Meio Ambiente foi acompanhar. Bacana, importante. Mas eu pergunto, por que o ministro da Fazenda não foi? Por que o ministro da Indústria e Comércio não foi? Porque teve pressão da mídia, Mariana, saudar você que saudar a mídia, importante, muito voltado para o impacto ambiental. Muito voltado para o impacto ambiental. Ainda bem que o cobrador de impostos já foi embora. Eu posso dizer aqui, eu falei isso no parlamento, o nosso ministro Joaquim Levi, e eu digo isso porque Levi até na Bíblia era cobrador de imposto, que Jesus não é bobo, né? Quando foi montar os apóstolos, arrumou um coletor para ser apóstolo, e coincidentemente era Levi, né? Depois Jesus se arrependeu e trocou o nome dele, né? Se vocês não sabem, virou São Marcos, era Mateus, desculpa, Mateus era Levi, cuidado. Ou seja, uma visão meramente bancária e econômica, que foi omisso. Por que o Levi não foi acompanhar de perto o ministro da Indústria e Comércio? Isso mostra a distorção do Brasil. Levaram o ministro do Meio Ambiente, levaram o Ministério Público Federal, cumpriu seu papel, o governo foi, sempre olhando para um problema, esqueceu do outro. Porque isso é governo covarde. Eu quero citar um exemplo aqui de três processos da nossa história. Hiroshima, no Japão, país destruído por uma bomba atômica. O governo assume a responsabilidade num todo e reconstrói um país. Reconstrói um país. Dois exemplos recentes agora, que a gente critica às vezes, mas só quero dar um exemplo. O caso da GM nos Estados Unidos. Quer dizer, a GM, uma empresa, uma marca importante, um arrecadador importante, um empregador importante, mais do que uma empresa, um conceito nacional. A GM faliu. O que o governo fez? Foi lá, assumiu a GM, fez o que tinha que ser feito, exemplarmente cumpriu o dever de casa, deu condições para a GM respirar, restaurar, devolveu à sociedade vida que se segue. Um outro exemplo que a gente liga muito é a questão lá do Golfo do México. Exatamente no mesmo caminho. Punição exemplar para os responsáveis, multa, indenização, injeção, mas sim, a vida não pode parar. E assim fez e a vida continua. No caso aqui, é essa cobrança que nós temos que fazer, gente. É essa cobrança que nós temos que fazer. Quem tem que vir aqui é o ministro da Fazenda. Quem tem que vir aqui é o ministro da Indústria e Comércio. Quem tem que vir aqui são outros operadores. E, claro, a Isabela tem que ir lá cuidar do meio ambiente, porque isso, não é, isso também não é brincadeira, mas esse fato não é a nossa agenda posta aqui hoje. Eu digo isso porque quem abriu os jornais de hoje... E eu estou vendo até, assim, ao longo do... Isso foi feito no passado, ou seja,
O jornal de hoje estampa com o CPMF. Estampa com o CPMF, ou seja, a necessidade do governo arrecadar. Não estou entrando nesse mérito. Mas espera, vamos ver primeiro se daí tem como arrecadar de outras maneiras. O que é arrecadar de outras maneiras? Voltar a Samarco funcionar. Dar condições plenas para a Samarco funcionar. Esse é um gesto importante. Eu tenho certeza que depois de esgotado todas as oportunidades de arrecadação, gente, aqui não tem menino. Se for preciso de fazer um gesto, nós vamos fazer. Agora tem que dar condições plenas. Igual o Pedro falou. Ô Pedro, eu sofri, porque eu tenho duas crianças em casa. Quem tem criança tem Tilenol e Nofital. Né? Eu fiquei assustado agora. Agora, ou seja, é essa nossa inteligência. Esse gesto tem que ser, para nós, extremamente importante. Eu digo isso porque agora, no final de ano, no dia 17 de dezembro, eu comecei solitariamente na comissão mista de orçamento daquela casa. O governo queria tirar 6 bi do Sistema S. Vocês, Samarco, pessoal de Rochas Ornamentais, da Findes, da Findes, faz, Sena, sabe o que é isso? Queriam tirar 6 bi do Sistema S para colocar em rombo de outras coisas mais. Olha a ignorância. Olha a ignorância. E a alegação não, que o Sistema S tem dinheiro na conta. Olha, mas você está sendo punido por ter feito o dever de casa, ter economizado e aplicado bem? É esse tipo de discussão que eu faço aqui, ou seja, vamos pegar esses 6 bilhões do Sistema S então e vamos reconstruir no fundo. Estou imaginando coisas aqui, vamos chamar o Sistema S para tantas outras coisas mais. Ou seja, querendo tirar 6 bilhões do Sistema S para aplicar em outros investimentos, que é um direito da decisão política. Agora, nós não podíamos se negar por isso. Eu comecei uma voz silenciosa na Câmara Federal e conseguimos manter os 6 bilhões do Sistema S para que as federações do Sistema S possam continuar capacitando, treinando, instruindo, qualificando esses brasileiros, que muitas vezes não são qualificados porque lá faltou educação, também não vou entrar nessa discussão. Mas essa é a nossa... A nossa grande inteligência. Ontem eu tive com o governador Paulo Artung, relatando com ele que eu estaria aqui. Já tem um pleito nosso, e ele me disse rapidamente, ele está liderando essa inteligência de construir esse fundo, a princípio voltado para o Rio Doce, que já estava morto, não estava com o velório marcado, mas já estava morto. O Rio Doce... Rio Doce já estava embalsamado, gente. Congelado. Eu não entendo muito de defunto, não é? Congelado que fica um dia, né? Porque como ninguém sabia quem era a vítima, né? Encontraram um corpo morto e não pode enterrar sem identificação. Estava sem identidade, então estava congelado lá, mas estava morto. É preciso dizer isso. Digo isso porque eu fui o primeiro técnico agrícola do Instituto Terra, lá do Sebastião Salgado. Tenho orgulho de estar junto no plantio do primeiro Jequitibá do Instituto Terra, eu estava lá. Junto com o Sebastião, que está construindo essa inteligência também para restaurar. Então, não podemos também achar que já não tinha água, já não tinha nada, a discussão ela tá posta aí. O governador está construindo essa inteligência. Ontem, brilhantemente, ele sugeriu, inclusive, para a composição da comissão de lá, que traga o Ministério Público Federal. É importante trazer o Ministério Público. Hoje, nessa instância política nossa hoje, o Ministério Público, ele é uma peça importante. Então, mas que nesses 20 bi do fundo esteja construído lá uma inteligência olhando para cá. Não, tem aquele mapa ali, né? Não o mapa do Rio, mas o mapa do conceito de tudo por lá. Então, disse ao governador, e ele topou esse desafio, ou seja, que parte desses 20 bi também, de alguma forma, possa ser restaurado para que possamos olhar, porque essa marca precisa e deve voltar a funcionar. Por quê? Eu digo isso porque o acidente foi numa quinta-feira, no dia 5. Todo mundo, ainda mais me cobrando, que eu sou deputado do Partido Verde. E queria fazer uma correção aqui, depois eu faço no final. Todo mundo me cobrando, mas você não vai fazer nada pelo Rio Doce? Eu sou da roça desconfiado, como todo mundo correu para lá, eu corri para cá. Porque lá tinha, assim, com todo respeito, todo mundo voltou os olhos para lá. E na segunda-feira eu estive aqui em Anchieta. Eu estava preocupado com aqui. Mas olha que coisa engraçada, e tem que contar isso para vocês. Eu fui orientado a não dar publicidade a isso. Olha que absurdo. Por gente experiente, até bem intencionado, na verdade, ou seja,
pensando na minha proteção política, me orientaram a não vir aqui. Você não pode lá não, rapaz, porque vocês vão achar que você... É, vocês já sabem, né? Até porque eu faço parte da comissão, eu sou vice-presidente da Comissão do Código de Mineração da Câmara Federal. Me bateram, o Aurinho está aqui não, o Aurinho está aqui não. Eu só vi o Aurinho aqui. Me bateram igual um maluco. Mas, infelizmente, eu não consegui, a minha campanha não tinha credibilidade para captar recursos entre vocês, né? Então, assim, eu não, o único deputado da comissão que, assim, eu não tive dinheiro, não teria problema se decentemente tivesse sido feito, por contribuição para a minha campanha. E eu preocupado lá com o setor de mármore e granito, preocupado com o setor de calcário, preocupado com a Samarco, com a mineração, você não vai lá, não. Isso mostra a mentalidade do Estado brasileiro, né? Aqui não é isso mais. Prefeito Castelhano está aqui. Se o Castelhano for para a imprensa em algum momento, Castelhano, e público, assim, se você defende, outros prefeitos, vereadores, se você defende o setor de mármore, vão falar, ou de granito, vão achar que é isso, gente. Nós não podemos negar o setor produtivo. Agora, para Samarco, o setor de extração de minério no Brasil ainda é um negócio muito primitivo. Tecnicamente falando, você discute com o CREA depois. Também não vou aqui se meter nesse negócio. É preciso evoluir. Tem equívocos, tem ganhos tecnológicos, precisa melhorar, reduzir o uso da água, reduzir dinamites, reduzir outras coisas, mas esse é o nosso dever de casa. Então, a minha fala vai nesse sentido. Nós precisamos sim. E vou encerrando com a frase que você disse muito bem aqui. Eu vou fazer o inverso. Deixa eu achar aqui onde eu anotei aqui, porque aí eu vou botar um sistema antigo. Né, que você anotou aqui. Nós vamos ao governo. Isso é uma vergonha. Isso é uma vergonha. O governo tinha que vir aqui. O governo que tinha que vir aqui. Quando eu digo o governo, o parlamento, a nossa Assembleia, a nossa Câmara Federal, tinha que vir aqui também, se preocupar, porque, afinal de contas, tem uma contribuição importante. Esses recursos que a Samarco gera no seu conceito de agregados, ele vai para um caixa do Estado, para um caixa da União, para fazer uma reconstrução de alguma outra coisa mais. Então, assim, imagina o ponto de nós termos que ir ao governo. O governo tinha que vir aqui, Gessílio, no outro dia, bater na porta. Volto a dizer, punição exemplar, mas a vida não pode parar. A vida não pode parar. Então, assim, eu quero, com essa fala, assim, queria me botar à disposição de vocês, falo aqui em nome da nossa bancada, que tem sido uma bancada muito bem estruturada, tinha expectativa do senador Ferraz estar com a gente aqui hoje de manhã, mas teve um problema de família essa semana, ele teve um tio da sua esposa, que, tragicamente, né, ele veio a falecer, então a família está muito envolvida com isso, trago as palavras aqui do senador Ferraz, que estaria com a gente, até a imprensa acabou divulgando a presença do senador Ferraz. Então, é isso, assim, acho que nós temos que ter essa postura, essa visão de estadista, de chamar, e não ter vergonha das coisas. Alguém disse aqui essa palavra, né? Acho que foi o menino da associação também, porque esse é o conceito do nosso Estado, esse é o papel do Estado. E o que eu posso dizer a vocês, ou seja, que esse desafio, para poder encerrar, eu não conheço Mariana, mas eu sou, respeito a todas as outras religiões, mas eu sou um católico razoável, né? Aqui tem um santo, gente, a Anchieta tem um santo, virou santo. E me permite o padre César, que não está aqui, cadê o padre César? Vê aqui não, né? Devia ter chamado o padre César. Anchieta acabou se tornando santo pelo conjunto da obra, isso é um negócio bacana, até os santos de hoje já são santos modernos. Porque para ser santo até bem pouco tempo atrás, você tem toda uma regrinha de milagres, três milagres, aquela coisa toda mais. Eu descobri que mudaram a regra até para ser santo agora. Então já dá para a gente começar a criar expectativa aqui dentro. Né? Dá para criar expectativa. Anchieta é santo pelo conjunto da obra, pela sua capacidade de interlocução, de diálogo, de conversa, de construção. Né? E aí eu quero pedir essa marca, eu vou pedir em público agora. Nós estávamos num projeto, eu acho que vale um projeto para toda a sociedade, que o padre César não está aqui, mas isso pode iluminar, que é a restauração aqui do nosso santuário de José de Anchieta. Porque nesse projeto, eu vou falar em público aqui, porque agora já posso falar, ou seja, dentro desse conceito tem uma construção nossa para trazermos em 2017
o Papa Francisco em Anchieta, para poder fazer aqui, então, a inauguração desse santuário, que é um marco importante para o Brasil, para a história e para a economia. Esse projeto eu quero convocar a Findes, esse projeto não pode parar. Eu quero fazer uma convocação com a Findes. A Samarco já tinha dado a sinalização dela, agora tem que fazer reflexão, mas com a própria Findes, ou seja, a vida tem que continuar. Então, usando a inspiração do nosso Anchieta, que se tornou santo, está aqui do nosso lado, nós temos que construir uma combinação de fatores, de gente do bem, gente que tem visão do negócio, que não tem medo da responsabilidade, que não tem medo da punição exemplar para quem cometeu equívocos, dar um passo à frente, né? E o Sul não pode ficar nesse marasmo. Eu não vou aceitar, nesse momento, como o único deputado federal eleito residente no Sul, né? Outros, claro, têm atuação, mas não são residentes, ou seja, nós vamos nos organizar politicamente, tecnicamente, nós vamos assumir responsabilidade para que essas e outras agendas possam começar a andar. Eu tenho uma boa notícia para vocês, no Sul, eu disse aqui, né, nós pegamos a BR, tem as vaidades políticas, e cada deputado assumiu um trecho, ou seja, o licenciamento ambiental da BR-101 Sul está 100% concluído. Se Deus quiser, vai ser o primeiro trecho da 101 que vai ser duplicado. A nossa ferrovia, que integra o sul do nosso estado, está caminhando. Isso tem impacto aqui na Samarco, tem impacto nos nossos portos, tem impacto em todo esse complexo. Então, ou seja, nós temos aqui, quero parabenizar, eu sei que acabei cedendo o meu tempo, mas assim, deixar esse gesto e essa atitude com vocês, que nós, está aqui o prefeito Castiglione, o senhor João está aqui também, o senhor João sabe disso, o senhor João está no setor de transporte no Brasil hoje sofrendo, sangrando, por uma combinação de fatores. Acho que são os dois prefeitos para a gente aqui, prefeito Castiglione e prefeito João, que sabem a dor de ser prefeito. A única delícia foi entre a eleição e tomar posse, né, Castiglione? Né? A dor é a delícia do mandato. Né? A dor de ser prefeito, porque você quer fazer, você quer um gesto e você é impedido por uma combinação de fatores. Então, eu quero deixar aqui o meu comprometimento. Eu faço parte da comissão da Câmara que está atuando. Quero dizer o seguinte, então, assim, nós não podemos admitir a hipótese da Samarco não voltar a operar e operar. Não podíamos admitir essa hipótese e convocar, assim, o Executivo, o Ministro da Fazenda tem que vir aqui, o Ministro da Indústria e Comércio, o Ministro do Planejamento. A Isabela cuida lá do Rio Doce, tem competência para isso. Convocar as agências aqui para que a Samarco possa voltar a trazer muito mais alegria do que já deu a Anchieta, a Mariana e ao Espírito Santo. Ou seja, obrigação nossa, sermos gratos e solidários num momento difícil. Dos executivos, dos técnicos, não é fácil, todo mundo tem que ser solidário. Sabemos que nós vamos ter que cumprir as obrigações punitivas se for necessário, mas vida que se segue é para frente que se anda. Um grande abraço e contem comigo. Muito obrigado, deputado Ivaí Melo, excelente. Eu queria registrar aqui a presença da Mônica, da Associação Empresarial de Piúma, Comercial de Piúma, e também dizer que esse evento está sendo transmitido ao vivo pela TV Capixaba para Anchieta. E justificar a ausência do prefeito de Piúma devido ao falecimento do vereador Jackson Branquinho. Eu convido para fechamento das salas o nosso vice-presidente da Findes, senhor Gibson, o empresário Gibson Regiane. Bom dia a todos. Bom, eu vim aqui representando o nosso presidente da Federação das Indústrias, o presidente Marcos Guerra, e que nesse momento, né, da dificuldade, não só da Samarco, mas de toda a sociedade capixaba, do Espírito Santo e toda a sociedade industrial desse país, nos colocamos solidários e à disposição para lutarmos por esse nosso patrimônio socioindustrial. Eu gostaria inicialmente de parabenizar o Doval pela condução e pela brilhante iniciativa, né, desse importantíssimo evento, e vou caracterizar bem por que importantíssimo. Parabenizar pelo discurso do deputado Evair, um grande amigo da indústria, do setor industrial, um parlamentar
capixaba, da qual nós nos orgulhamos muito. Nós acompanhamos todos, dentro da Federação das Indústrias, os projetos de todos os deputados federais e estaduais, para saber como é que anda, e tem sido notável o desempenho do deputado Evair, a sua lucidez, a sua visão. Deputado, nós nos orgulhamos muito do senhor. Demais líderes políticos e empresariais, eu parabenizo os senhores pela iniciativa, pela essa disposição de se mobilizar em prol desse patrimônio, que é um patrimônio nacional. A Samarco é com orgulho, nós nos orgulhamos da Samarco como uma grande indústria nacional. A Samarco, já bem colocada pelo Durval, é a 10ª empresa em exportação do país e a primeira do Estado do Espírito Santo. Ela confere à região de Anchieta uma receita per capita que se iguala aos maiores municípios do Estado do Espírito Santo. O benefício que ela nos traz pelo seu desempenho, pela sua qualidade, tem causado esse melhoria de qualidade de vida na região, no Estado e no Estado de Minas Gerais. E seguramente uma grande contribuição para a nação. Eu coloco como a Samarco um orgulho nacional, da qual eu, como industrial e representante da indústria, muito me orgulho, porque eu conheço as qualidades técnicas da Samarco. Eu só vou contar uma história para vocês. Eu, há algum tempo atrás, eu também sou professor de engenharia da Universidade Federal do Estado do Espírito Santo. E durante muito tempo eu coordenei um curso de engenharia de qualidade dentro da universidade, um curso de pós-graduação, da qual todos os engenheiros que fizeram esse curso da Samarco, e que não foram poucos, foram 7 turmas e não foram poucos, são meus alunos. Eu sou testemunho do esmero e do investimento da Samarco em melhorar a qualidade dos seus técnicos, em elevar o nível, a sua competência técnica. Então, quando o Durval colocou aqui que a Samarco recebe um diferencial em relação às demais empresas de 10 dólares a mais por tonelada de pelota, não me estranha, não me estranha. A qualidade técnica da Samarco é muito boa, é muito boa. E eu sou testemunho disso. E uma coisa que me deixa estarrecido nesse processo todo é que eu acho que todos, absolutamente todos que aqui estão presentes, se recordam de um dia fatídico em que um avião da Air France mergulhou, não se sabia nem aonde, em que em torno de 400 pessoas faleceram. Uma coisa sinistra. Em momento nenhum, em canto nenhum do planeta, ninguém falou em encerrar a atividade da Air France, muito menos da Douglas. É lamentável que a gente suscite umas ideias tão retrógradas como encerrar a atividade de uma empresa. Encerrar o futuro de uma região. Encerrar o futuro de todos os jovens, de todos os meus alunos que ali estão. É lamentável. Eu não consigo entender onde é que nós tiramos essas ideias. Eu quero só fazer um paralelo. Enquanto nós estamos encerrando a atividade, enquanto nós estamos caçando licença operacional da Samarco, nós temos um projeto de lei para restabelecer as empresas que participaram do Petrolão. Eu gostaria de que alguém me explicasse. Porque a Presidenta da República tem. Eu não vou entrar no mérito
do projeto dela. Eu estou entrando no mérito do nosso problema, que é o problema da Samarco. Então, essas coisas me deixam estarrecidos. Não passa pela cabeça de ninguém no mundo encerrar a atividade de uma empresa. Várias empresas tiveram problemas de acidentes. E aqui eu gostaria de que a gente fosse um pouco mais razoáveis, fôssemos um pouco mais racionais e menos passionais, né? Eu vejo com certa constrangimento o comportamento da sociedade. Eu não vou falar que é a mídia, não. Eu vi em alguns momentos aqui sendo falado a mídia. A mídia desempenha o papel dela. Ela leva a notícia, a informação, tá ok? A notícia não foi boa, né? Nós tivemos um trágico acidente, de origem técnica com consequências socioambientais catastróficas. E aí eu gostaria de colocar muito claramente, nós tivemos um trágico acidente de origem técnica com consequências socioambientais, da qual a Samarco é responsável. Mas vamos deixar bem claro também que em momento nenhum, desde o primeiro momento, e nós acompanhamos isso aí, a Samarco se isentou da responsabilidade. Então não cabe aqui e em lugar nenhum falar que a Samarco cometeu um crime. Ninguém levantou contra a Air France ou a Boeing, fabricante do avião, que eles cometeram um crime porque um avião caiu dentro do mar. Houve um acidente proveniente, talvez, de uma deficiência técnica. Eu sou engenheiro. Possivelmente, não vou fazer um diagnóstico, eu não estou lá, mas possivelmente houve o acidente, é óbvio que foi proveniente de uma falha técnica. Engenheiros não sabem tudo não, gente. Nós sabemos uma porção de coisa, de cálculo estrutural, técnicas de construção, técnicas de montagem, mas nós não sabemos tudo não. Acidentes podem acontecer. Ué, você está se isentando? Não, nós somos responsáveis. Nós somos responsáveis. Nós somos obrigados a fazer a reparação. Vidas se perderam. Nós não conseguimos restaurar vidas. Mas nós temos que aprender com os erros para restabelecer a ordem e evitar que isso aconteça daqui para frente. Eu acho lamentável o tratamento que se dá a essa empresa de ter cometido um crime. Não, ela não cometeu um crime, por gentileza. Não use mais essa expressão. Isso não é um fato. Ela lamentavelmente foi... cometeu, deixou acontecer um acidente de origem técnica de consequências catastróficas. Eu falo isso porque nós estamos num processo nesse país de desmantelamento da nossa economia, de desmantelamento das nossas atividades econômicas, seja industrial, seja agrícola, seja comercial. Parece que trabalhar, empreender nesse país virou sinônimo de bandido. É preciso se resgatar a importância da atividade que essas pessoas desenvolvem. Não existe futuro sem o empreender. Não existe futuro sem o trabalho. Vocês não vão conseguir nunca criar uma grande estatal que vá trocar esse país. Não existe isso. Já tentaram. Não deu certo. Nós precisamos de cada um dos trabalhadores, da sociedade, dos empreendedores, dos empresários na área agrícola, na área industrial, na área comercial, para construirmos uma nação forte e desenvolvida. Essa mentalidade de destruir a ordem econômica que demorou muito a ser construída e nos custou muitas vidas. O processo industrial desse país começou a nascer por volta de 1943, quando Getúlio Vargas, nós éramos uma nação puramente agrícola, quando Getúlio Vargas trocou
a instalação de uma siderúrgica chamada Companhia Siderúrgica Nacional, pelo apoio aos aliados na Segunda Guerra Mundial. Olha quantas vidas nós perdemos da FEB na Itália. Esse é um custo muito alto. De lá para cá, olha quanto sacrifício a sociedade brasileira tem feito para criar esse parque tecnológico e industrial maravilhoso. Nós hoje somos ainda somos um país de uma indústria pujante. Mas eu fico meio assustado, porque às vezes a sociedade começa a olhar isso com maus olhos, né? Para vocês terem uma ideia, nós temos estatísticas, a indústria, o setor industrial especificamente, já chegou a participar no final da década de 80, início de 90, com 24% do PIB nacional. Hoje participa, a última informação que teve, com 8%. Ou seja, nós estamos desmantelando a indústria desse país. Eu vou só falar uma coisa, não existe desenvolvimento socioeconômico sem indústria, hein? Não existe. Nós somos um país continental. Nós temos uma agricultura que é uma das melhores do mundo, se não é a melhor. O deputado Evaí pode confirmar isso daí. Para fazer aquilo lá, nós precisamos de uma indústria. Nós precisamos de trazer tecnologia para comunicação, para fazer tudo. Para preservação de meio ambiente. Não existe isso sem indústria. É a indústria que traz. Então, eu preciso salientar a sociedade para começar a resgatar a importância desse setor, e porque sem ele não vamos ter desenvolvimento, nós não vamos ter emprego. E aí me preocupa a Samarco, que é um orgulho nacional, que é uma empresa reconhecidamente internacionalmente pela sua competência técnica, pelo seu desempenho, pela sua qualidade, e está sendo, digamos assim, descartada. Eu acho que se não houver uma mobilização da sociedade, e o deputado Ivaí foi muito pontual nesse sentido, vai ser descartada. Cabe a nós. Esse é o primeiro movimento que eu estou vendo. Meus parabéns aos senhores. Nós temos que nos levantar. Nós não podemos perder isso, não. A Samarco, no primeiro momento, assumiu a responsabilidade pelos seus erros. Ela se prontifica a honrar os seus compromissos. É preciso que a gente seja compreensivo e dê a oportunidade a essa empresa para que retorne ao trabalho e venha a honrar os seus compromissos. Nós não podemos fazer... Eu gostaria de parabenizar o representante da prefeitura por ter colocado aqui que, a despeito do acidente da Samarco, a paralisação da Samarco, estão sendo tomadas várias iniciativas. Meus parabéns. Eu gostaria que meus netos testemunhassem o sucesso da substituição, mas daqui a 30 anos. Porque a Samarco demorou 10 para construir isso aqui. E aumentou 900%. Eu acho louvável diversificação, mas nós vamos levar no mínimo 50 anos. Eu não vou estar vivo aqui para ver essa equiparação. Então, nós precisamos trabalhar em todas as frentes, mas nós temos que ter a consciência da Samarco para esse estado, para esse município, para essa região. Vai virar o caos. Nós exportamos pelota, vamos exportar miséria durante muitos anos. Eu só tenho, além de reforçar a importância da mobilização da sociedade em prol da empresa, porque o desmantelamento dessa empresa significa um caos social, desmantelamento de famílias, né, podar o futuro de toda uma próxima geração que está chegando, tá ok? Dessa região e do estado de Minas Gerais, reforçar que a sociedade tem que se mobilizar, tem que correr atrás, nós temos que de alguma forma,
cobrarmos das autoridades um compromisso de manter essa empresa viva, entendeu? Não faz sentido, nesse momento, impor uma paralisação. Ela tem um compromisso e ela tem que gerar os meios para honrar o compromisso. E, para isso, é uma das iniciativas da colaboração da Federação das Indústrias, dentre as muitas, né, nós temos municiado as autoridades, inclusive o governador, com alguns documentos ressaltando a importância da Samarco, não só do ponto de vista econômico, que é indiscutível, né, mas do ponto de vista social. E nós temos, no dia 2, na terça-feira, um compromisso, uma reunião em Belo Horizonte, juntamente com o governador Paulo Artung, o governador do Estado de Minas Gerais e a Federação das Indústrias de Minas Gerais, para tentarmos, de alguma forma, equacionar o retorno das atividades da Samarco. Eu acho que eu gostaria de encerrar por aqui, mas reforçando, é uma ação cívica. Nós nos mantemos alerta em prol dessa empresa. Ela nos pertence. Muito obrigado. Alô? Gibson, parabéns, hein? Muito bom. Vamos aguardar essa reunião dia 2 com muita atenção e torcendo. Até falando como vai. Rezando também. Ter fé, porque são muitos os desafios. Olha, eu estou aqui numa missão terrível. Duas missões, aliás. A primeira é que muitas pessoas pediram para dar uma palavra. E nós, da comissão, nós fizemos um trato, que a programação seria essa. Porque se a gente abre para um, tem que abrir para todos. Inclusive, meu amigo Castiglione, pessoa de coração, está Castiglione. Se eu abro para um, tem que abrir para todos. Eu acho que a gente tem que ser, nesse momento, igual. Apesar de eu respeitá-lo, eu fico aqui quase, mas espero que vocês me compreendam. Porque se eu abrir para um, meu amigo ali, vou ter que abrir para todos. Tem até um empresário de Mariana, tem um funcionário da Samarco, mas a gente vai perder o controle. Não foi o que nós combinamos. Peço a compreensão de vocês, tá? Queria parabenizar e agradecer a todos pelo evento. E nós temos que aqui sair com uma conclusão dele. É a formação dessa comissão para a gente acompanhar essas ações. Eu queria sugerir, a Samarco tem 3 municípios que são da área de influência direta, que é Anchieta, Guarapari e Piúma. E tem um município que é o representativo maior da região sul, que é Cachoeiro. Eu queria que a gente formasse uma sugestão, que a gente discutiu com a comissão. É uma comissão de 8 pessoas, de Cachoeiro, um da prefeitura e um da iniciativa privada, Pedro Sandrini. Você indique alguém da iniciativa privada, tá? Aqui em Anchieta, que tenha um da prefeitura e um da iniciativa privada, associação ou CDL, indique um. A mesma coisa em Guarapari e Piúma. Podemos fazer dessa forma? Nós vamos fazer um resumo dessa reunião. E vamos mandar para todos presentes o relatório da reunião com a apresentação, tá certo? Para todo mundo. E vamos criar um canal de comunicação, quem deixou o telefone, para todo mundo comunicando o que nós estamos fazendo. Podemos sair dessa forma? Tá? Tá ok? Nós vamos mandar. Quem me conhece sabe bem, né? Nós vamos ter reuniões periódicas e as ações serão comunicadas a todos igualmente. Nós temos uma coisa, doutor Gibson talvez não me conheça tanto, nem Evaí. Eu não protejo ninguém. Eu trato todo mundo igual. Vai crescer comigo quem correr atrás junto. Correr atrás ou junto comigo. Porque não dá para a gente proteger, que a proteção não faz bem a ninguém. Nós temos que ser competente para superar esse momento. Tá certo? Eu agradeço a todos vocês. Muito obrigado e vamos continuar dessa forma. Valeu!